Presidente do Parlamento Nacional na composição Mesa Parlamento Nacional FON, quarta-feira, né? Cumprimenta chefe de Estado Francisco Guterres Lolo. A fonte relata serviço, órgão legislador, né? Mas chefe de Estado, Presidente do Parlamento Nacional Aniceto Guterres Ateten. Parlamento Nacional relata relatório quando a composição Mesa FON, alteração da presidência no secretário Mesa Parlamento Nacional. Me mais cumprimenta o Presidente da República. Aproveitamos, informa, que relata a situação do Parlamento União. Antes e depois, mostra alteração da presidência ou mesa do Parlamento Nacional. Aniceto Guterres compromete composição mesa FON pronto a servir Parlamento Nacional no colabora com a decisão do Estado sobre a cota impasse política e arrailaram. Continuamente, vou ser a composição da mesa, presidente do Parlamento FON, vice-presidente Nairua mantém, secretária mesa FON, vice-secretária Ida FON, mesmo a tudo que até a composição FON, né? A mim mais cumprimenta e a mim, a toba presidente da República, que até mesa Idené, pronto a servir Parlamento Nacional, órgão de soberania, e pronto a colaborar a decisão do Estado para a acordo impasse política. Questiona quando a cerimônia ritual rodea turricas mesa Parlamento Nacional, nebeharra um deputado Sira, líder órgão legislador na Teten. Daudaune inicia uma preparação, mas se combina o ritual cultura no religioso Sira. Cerimônia agora a me prepara ela, orceca a reunião com a secretária-geral, forma uma comissão organizadora ainda para tu prepara a cerimônia ritual, né? La osa nessa ideia de colher a maioria da fácil, né? Mas lá tu nem a regra, tu tinha tu nem a dalam, então parece louro tempo e tuan. Entretanto, a composição mesa fone belidera russo presidente Parlamento Nacional, Aniceto Guterres Lopes, vice-presidente Parlamento na Ingrua, mantém o deputado Marianzeli na Sarmento russo PLP, no Luiz Roberto da Silva russo Cunto, mas be secretário mesa belidera fale russo deputada Lídia Norberta, russo partido Fretelin, primeira vice-secretário mesa deputado Antônio Nobre Tilman russo Cunto, no segundo vice-secretário mesa Resinha Freitas russo bancada PLP.